gente, peraí. Feliz Dia das Mães. Todo mundo fala Feliz Dia das Mães. Feliz Dia das Mães. Ó, gente, a gente tá mais aguentando aqui de calor, tá chovendo. Fazendo esses bonde de curisco aqui, ó. Coitadinha de Safira. Gente, tá parecendo uma sardinha enlatada. Eu muda. Pelo menos o ar tá ligado. Gente, a gente chegou aqui. E a gente vai sair aqui quando eles expulsarem a gente. E esse é um vlogzinho do Dia das Mães, gente. A gente passou o dia no parque aquático. Mó baratinho, só 20 reais pra entrar. E vocês vão ver o quanto que é, tipo assim, top. A gente já chegou comendo, né? Claro. Porque a gente chegou mó tarde. Era pra me ter postado esse vídeo domingo, mas aí eu tava com preguiça de editar. Então eu consegui editar ele hoje. Tá aí o vídeo pra vocês verem o quanto que é legal, o quanto que foi divertido. Teve uma hora aí que os meninos foram brincar de tobogã, né? Ui! Ó, os meninos vão descer. Leve! Eita, pô! Acabei! Vocês também vão, vocês vão! Cuidado! E nessa parte aí, os meninos foram de novo. Ignora o cachorro latindo, por favor. E, gente, essa parte aí foi muito divertida. Só que, assim, eu não vou, né? Porque eu tenho medo de tudo. Então, eu não tenho coragem de descer no tobogã desse, que eu ainda não tô doida, não. Eles, como são crianças, eles não estão nem aí pra vida. Então, eles vão, porque eles não têm, assim, noção do perigo, né? Então, deixa eles irem. Foi bom? Foi massa. Vocês estão com medo? Bora de novo. Depois a gente foi pra outra parte do parque, que é a partezinha que tem as xícaras, que sai derramando xícara em todo mundo. E o Tobago ficou assim, tipo, parecendo uma criança. Em todo canto ele tá, ele ali, ó. Meu Deus do céu, ele gosta de ficar o tempo todo em água. Parece um pinto. Essa menina aí ficou atrapalhando o vídeo, né? E aí, ó, olha ele aí de novo. Olha ele aí, ó. Todo lado ele vai. Todo lado este rapaz tá parecendo um pinto molhado. É isso, tá se divertindo, né, bebê? Tipo assim, né, todo dia, né, que a gente tem 20 conto pra ir brincar. Aí tem esse outro escorregador aí também, que eu só fui uma vez, só que eu meio que me afoguei. Aí eu não quis mais ir, porque eu sou traumatizada, né, gente? Eu sou uma jovem senhora de 29 anos, na verdade, então eu tenho medo, entendeu? Gente, eu não brinco nesse brinquedo. Eita, molhou o celular todinho. Eu não brinco nesse brinquedo, porque eu tenho medo de água. Basicamente, os meninos estavam me fazendo de empregada de câmera, então eu passei, tipo, o tempo todo gravando. Oi! Eu tô gravando vídeo! Ah, muito bem. E aí, gente, a gente foi depois pro chafariz. Ignora que meu cachorro chorando também, por favor. Depois a gente foi andar de patinho. Ó, a gente tá indo agora andar de... Caiaque. Andar de caiaque, andar de patinho. Eu quero andar no caiaque. Não, eu não vou andar de caiaque não, porque eu tenho medo de cair nesse assunto. Tu quer andar de patinho ou não quer? Ah, então nós vamos. E a gente foi, né, bebê, andar de... Na verdade, a gente não foi andar de patinha. A gente foi andar primeiro de caiaque. E aí, tava eu mais clara aí, andando de caiaque. Aí, a princípio, tava indo tudo bem. Tudo bem. Na verdade, eu... Eita, meu Deus. A gente não sabia o que a gente tava fazendo. A gente bateu aí nessa hora, no mato. E aí, depois, a gente bateu nesse outro aí. Saímos batendo. Depois, a gente tentou apostar corrida com o escova amado na Lucimar. E aí... Eles bateram na gente pra tirar a gente da rota, vocês viram? Depois a gente bateu de novo na árvore. Aí, depois disso, como se a gente não tivesse satisfeito, a gente bateu de novo de outro barco. Que loucura. Depois que eu bati, ver se aperrei aí pra tirar a mãe dele dali de cima. E depois a gente foi pra fila do patinho. Mas a gente não ficou lá, porque tipo, a fila do patinho tava muito cheia, então a gente voltou. E, gente, farofeiro que é bom é farofeiro que leva sua farofa pro lugar, né? Levei comida, claro, porque é tudo caro, então tem que levar, gente, de casa. Os meninos inventaram de jogar bola e agora eu não sei onde eles estão. Eu tô vendo se eu encontro eles aqui. Gente, o alimento a gente levou escondido, tá? Não pode levar, por favor. Depois eu encontrei as meninas aí jogando bola e Jane tava tipo mó boladona, porque eles não deixaram ela jogar, porque ela é mó chata, então eles não deixaram. Já são 5 horas da tarde, já encerrou aqui, eles já estão mandando cair fora. Não, eles não estão mandando, mentira. Mas eles ainda não terminaram, eu vou chamar eles, porque eu já quero ir pra casa. Ei, bora embora, acabou já, acabou. Galera, apitaram. Agora vão apitar, olha, já estão mandando embora, ó. Bora, acabou. E, gente, 5 horas da tarde, hora de ir embora. Olha como tava com dor de Safira. Meu Deus, é muita água. Todo mundo indo embora, todo mundo comendo o resto das coisas que sobrou. E aí, gente, é hora de pegar o beco e ir pra casa, porque
Você acabou. Eu não acredito que vocês estão tomando mata esse refrigerante quente. Mata mais embora. Mata, credo. Peraí, aí, ó. Quentinho. Meu Deus. Parrazinho, ó. Cadê? É, nojento. Safira, ontem sábado foi que ela comprou? E, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nessa hora aí, estávamos de novo parecendo um bando de sardinha enlatada. E a gente vai esperar agora o Dia dos Pais, porque pobre só sai em data comemorativa. E quando sai, tem que ser Dia dos Pais e se a gente tiver dinheiro. Porque se a gente não tiver dinheiro, a gente não sai. Não esqueçam de me seguir.